E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Matheus e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal King Games MCS. E hoje eu estou trazendo para vocês novidades sobre o Crash Team Rumble. Novidades essas que são da primeira temporada. Pois é, já faz um tempinho que a primeira temporada lançou, mas infelizmente não tivemos nada, né? Não tivemos nenhuma atualização, não tivemos nenhuma informação, mas nesses últimos dias. O Paul Yan, né, o cabeça da Toys for Bob, um dos diretores da Toys for Bob, nos deu as informações aí por meio do blog da Toys for Bob, e agora a gente sabe direitinho todo o cronograma da primeira temporada. O que não é que nem, por exemplo, no Crash Team Racing, na True Field, e também no Crash on the Run, onde tinha uma temporada lá e já tinha todos os conteúdos logo no primeiro dia. Aqui no Team Rumble ele oferece os conteúdos ao longo do tempo. Ele oferece os conteúdos aqui no decorrer desses 3 meses de temporada. Não é diretamente no primeiro dia. E isso aí a gente não sabia, né? Bem que eles poderiam ter informado esses detalhes logo no lançamento do jogo, né? Por que que eles não informaram isso desde o início, né? Deixou a gente aí ansiosos para jogar com o Hiperu e o Enjin. Só que a gente não pôde jogar com ele. É, brincadeira isso, né? Mas enfim. Hoje aqui eu tô só falando aqui as informações. Vai ser um vídeo bem curtinho, que são todos os detalhes. É, então, como que a primeira temporada vai funcionar? É, essa temporada tem um cronograma que vão ter alguns eventos, vão ter mapas e personagens. O primeiro evento que teremos aí nos próximos dias será do Hiperu. O próximo evento terá aqui o Hiperu como personagem jogável. E aqui está escrito o Early Access, né? Traduzindo nomes, seria o acesso antecipado. E como assim acesso antecipado, lançamento completo? É, de acordo com o Paul Yan, ele falou que teremos dois tipos de lançamento para os personagens jogáveis, todos os heróis, né, os próximos heróis do jogo, terão dois tipos de lançamento: o lançamento Early Access e o lançamento Full Release, que seria um lançamento completo. O Early Access, para que serve? Ele serve para alguns jogadores terem acesso ao personagem, e isso aí a gente consegue por meio de missões que a gente vai cumprir, porque nesses dias aí, do dia 6 até o dia 10. Temos uma missão lá que é necessário a gente coletar bolinhas de gude do Hiperu. É, aí a gente precisa cumprir algumas missões que vai estar lá direitinho do evento do Hiperu. E cumprindo essas missões, a gente libera, né, itens e tudo mais, incluindo o próprio personagem Hiperu. E fazendo um pouquinho mais dessas missões, a gente libera mais coisas para ele, incluindo skins. E uma dessas skins que até o Paul falou, deixou bem claro. É skin de professor, então teremos a skin aí de volta aí do Hiperu. Enfim, entre o dia 6 e o dia 10, se a gente conseguir liberar o Hiperu, ele vai permanecer com a gente, tá? A gente vai permanecer com o Hiperu. E nesse meio tempo, a Toys for Bob vai ouvir o feedback da galera. Se o personagem ele é muito apelão, ou se tá certinho aí, direitinho, funcionando no jogo. E recebendo esse feedback, no dia 20 de julho terá o lançamento oficial. Terá o lançamento oficial onde todo mundo vai poder sim jogar com o Hiperu, mas cumprindo determinadas missões, tá? Então teremos dois tipos de missões. A primeira missão é no Early Access, que é coletando as bolinhas de gude do Hiperu e aí a gente libera ele. Se a gente não liberar ele nesse meio tempo, a gente vai ter que esperar até o dia 20 de julho para poder liberá-lo. Aí a gente vai cumprir umas outras missões que teremos ali no dia e aí a gente vai poder jogar com ele. Então, mas se a gente cumprir no Early Access, a gente permanece com esse personagem, tá? Então, isso aí é bem legal. Achei algo interessante isso daí, né? É, e o bom é que não é um espaço de tempo tão grande, né? Entre o dia 10 até o dia 20, são uns 10 dias, né? É tempo bastante para Toys for Bob ajustar, né, as estatísticas personais, se for para mudar. E nesse meio tempo temos alguns outros eventos também, por exemplo, de New Limited Time Mode, que eu não sei como isso funciona. Eu tentei procurar aqui alguns detalhes, só que eu não sei. Eu não sei se isso aqui é um modo a mais pro jogo ou tipo assim, é algo temporário que tem aqui na primeira temporada. Se for um modo temporário, aí é um tiro no pé, né? Porque esse jogo ainda vai continuar tendo o mesmo estilo de jogo, o mesmo modo de jogo, que é a coleta de Oompas. Então, pelo jeito, isso vai permanecer. Eu não sei bem como que vai funcionar esse Zap Trap, eu não sei. Não sei como que isso vai ser. Mas provavelmente vai ser algum evento, alguma coisa assim, né? Tanto que tem ali até as datas, né? Isso não parece um modo de jogo extra.
Isso aí parece algum modo que vai ter, assim, temporariamente falando. Aí seguindo aqui o calendário, no dia 20 também, além de lançar o Reaper Hu completo, teremos também o novo mapa aqui. Novo mapa entre aspas, né? Eu já tô cansado de falar desses novos mapas que a Toys for Bob tá lançando. Que é inspirado no Pântano do Mosquito, né? O lar do Jingle Dial. Aí teremos ali alguns obstáculos. O Paul disse que vai guardar segredos sobre a estação de relíquias, sobre os poderes que a gente vai liberar. Mas com certeza não vai fugir muito do que a gente encontra nessas fases, né? Vai que um poder seja para liberar algum crocodilo para comer o outro, ou outro poder é para liberar alguns morcegos, sei lá, alguma coisa assim do tipo vai ser, né? Vai ter alguma coisa assim. Aí tem um novo poder, né? Que também foi dito, que é o poder da TNT, o Stick TNT. E isso aí você passa meio que uma armadilha pro personagem, você passa pro seu adversário. E tem um temporizador lá. Aí, finalizando aquele tempo, isso explode. É tipo isso aí lembra bastante a bigorna lá do Crash Bash, né? Que tem um tempinho. Aí, se passa esse tempo, o personagem morre. É basicamente isso, né? Eu acho que é assim que funciona. Aí tem outros eventos ali embaixo, né? Que tem ali nos dias, o KO Overflow, Double Hero XP. É, tanto que esse Double Hero XP já até teve, né? Uma vez na semana passada, teve, né? No final de semana. É, que é bem bacana, né? Duplica aí a experiência do herói. Isso aí ajuda muito para você upar o personagem. Aí ali é o Early Access, né? Que é do poder do Stick TNT que eu havia falado antes. Aí esse acesso temporário, né, esse acesso antecipado, é no dia 3 de agosto até o dia 7. Aí para ter o lançamento oficial mesmo, só no dia 24 de agosto. Tá ali, né, o full release. Aí tem mais um modo, né, de tempo ali, o Zaptrap 2, que é do dia 17 até o dia 21. E finalmente, no final de agosto, no dia 24 até o dia 28, temos o acesso antecipado ao Engine. Aí o lançamento final está para o dia 14. Isso aí me chamou bastante atenção, porque são bem mais dias do que o Reaper Hu, né? Do Reaper Hu a gente vai ter que esperar 10 dias, mas aqui do Engine a gente vai ter que esperar 17 dias, mais 2 semanas. Por quê? Por que isso? Sei lá. Sei lá, mas galera, é basicamente isso, tá? Essas são as informações da primeira temporada. E como vocês puderam ver, não tem muita coisa, né? É o Team Rumble. O Team Rumble, ele tá sendo uma decepção. E pelo jeito, pelas poucas informações que eu vi ali, obviamente não tem como tirar uma conclusão. É, vai sair mais informações sobre isso nos próximos dias, semanas, né? Mas aparentemente o Team Rumble não vendeu tão bem, principalmente no Reino Unido. No Reino Unido era conhecido por ter, tipo assim, no, na primeira semana de lançamento de um Crash novo, já ficava em primeiro lugar. Esse aqui não ficou nem nos top 10, para você ter uma noção. Então, é uma situação meio que preocupante pra gente ficar alerta aí na situação do jogo. Eu não sei. Só sei que o jogo tá com pouco conteúdo. Aí alguns podem falar: "Ah, mas estão lançando pouco agora para lançar muita coisa no futuro." Eu acho que não, galera. Acho que eles não fizeram muita coisa para esse jogo, não. Eu acho que eles não estão segurando muita coisa boa pro final, não. É, eles fizeram pouca coisa. Mas tá, vamos aguardar, né? Vamos ver o que vai acontecer na segunda temporada, que aparentemente vai ser do Spyro. Mas vamos esperar por novas informações. E se tiver mais informações sobre, por exemplo, estatísticas assim de quantas pessoas jogaram, quantas cópias foram vendidas do jogo, eu vou voltar, tá? Eu vou fazer aqui um vídeo e eu falo melhor sobre isso. Mas essa informação do Reino Unido é só isso que a gente tem, né? Não é uma base concreta para falar que o jogo foi um fracasso. Mas é algo a se pensar, né? É bom para a gente poder comparar com os outros lançamentos. Mas enfim, era isso que eu queria mostrar para vocês hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de clicar no gostei, compartilhar esse vídeo nas redes sociais, que isso me ajuda muito. Se inscrever no meu canal para vocês fazerem parte daqui e ativem o sininho para receber todas as notificações. E se vocês quiserem me ajudar ainda mais, torne-se membro do meu canal, no botão abaixo chamado Seja Membro, e clique no botão Valeu Demais para deixar o comentário destacado. Porém, se vocês não tiverem condições, não tem problema, tá? Só vocês clicar no gostei, compartilhar o vídeo, se inscrever, que isso já me ajuda demais. Então é isso, galera. Até mais, até o próximo vídeo. Tchau e comentar. Fui!